Fala pessoal, tudo bem com vocês? Ótimo. Aqui é o Júnior da Mecânica Tavares trazendo mais um vídeo aqui para vocês. Uma informação um pouco simples, porém os mecânicos antigos aí a maioria tudo já sabem como proceder, mas uma dica nunca é demais, né? Para quem está começando agora, vale a pena. No vídeo de hoje vamos falar sobre o eixo traseiro do Peugeot. Todos nós já sabemos, né, que é um carrinho com problema crônico. Cada carro tem seus probleminha crônico e o Peugeot, um dos detalhezinhos é o eixo traseiro dele. Quando começa a abrir as rodas traseiras ou comer, desgastar o pneu traseiro, o problema às vezes está no eixo, né? E aqui eu vou trazer para vocês uma dica bem simples que ajuda a resolver um problema simples, porém bem objetivo. Você não vai precisar se preocupar em trocar o eixo traseiro completo, né? Porque tem carros que os caras querem trocar o eixo completo, às vezes sem necessidade. E aí algo que você mesmo pode resolver na oficina, algo bem simples, sem precisar trocar o eixo traseiro e gastar uma fortuna. Vou mostrar o carro aqui para vocês, é um Peugeot. Esse aqui é um 2008, o Peugeotzinho State Wagon, né? Esse aqui é o Peugeot 206 Escapade é a sigla não sei se está em inglês ou espanhol, sei lá o que significa. Mas é Peugeot 2008, 1.4, 8 válvulas, essa é a SW, né? State Wagon. No 206 normal também dá esse problema do eixo. E aí eu só vou falar para vocês aqui como eu fiz. É simples, com a alavanca já de testar a suspensão, vocês vão pegar a alavanca e testar assim todas as buchas do quadro, da suspensão, verificar tudo, ó, as buchas do eixo, sabe? E vocês vendo se o carro tá com as buchas do eixo normal, vocês não precisam trocar o eixo completo. Aqui nesse caso, daqui a pouco eu já vou mostrar para vocês como que a gente vai resolver isso. É bem simples. Nesse caso aqui a gente vai trocar as buchas do... Aqui estourou os rolamentos, né? Estourou os rolamentos da manga de eixo. E existe a alternativa de vocês colocarem as buchas de nylon, né? São as buchas excelentes. Você testando o eixo, vê se as outras buchas, essas buchas que eu estou mostrando agora, se as buchas estiverem boas, essa aqui não é estourado não, aqui é o desenho dela assim mesmo. As buchas estando boas, você não precisa trocar o eixo completo. Você troca só a da manga de eixo, que é onde estoura o rolamento. E aqui, normalmente quando estoura o rolamento, esse braço aqui, né, que esses braços eu chamo de braço oscilante, mas algumas pessoas chamam de braço axial. E aqui eu vou trocar esta bucha, esta outra aqui, esta e esta. Vou trocar as 4 buchas, duas de cada braço. Porque aqui, ó, eu vou pegar aqui pra vocês verem, ó. Escuta o barulho. Então esse aqui ele tá com a folga, ó. Então aqui ele faz o barulho, ó. Tá balançando o celular aí, mas dá pra ouvir um pouco. Entendeu? Vou trocar essas 4 buchas e as buchas de nylon da ponta. Aqui ele tá aqui nessa posição. Eu vou mostrar pra vocês como é que eu fiz. Tá vendo? Desse lado aqui eu vou usar esse lado aqui como modelo, que eu vou precisar desmontar também. Então, começando, você solta esse parafuso aqui do inferior do braço
braço oscilante. Depois você pode soltar a pinça, você não precisa soltar ela, né? Você solta esses dois parafusos que é do cavalete completo. Você já vai tirar o cavalete completo e tomar muito cuidado para não deixar ele pendurado, para ele não quebrar flexível nem nada. Um detalhe importante também é esse sensor aqui, ó. Vocês têm que desligar o ABS. Desliga o ABS para não quebrar nada também. E aqui você vê que aqui eu vou mostrar como eu deixei, ó. O ABS ele pode deixar pendurado assim, não tem problema. Deixa o ABS. A pinça, que é importante vocês pegar um ganchinho assim, ó, pendura a pinça para deixa ela pendurada em alguma coisa assim, ó, um ganchinho para ela não ficar balançando, ou soltar aqui ou quebrar o flexível, alguma coisa do tipo. Outro detalhe que eu vou mostrar para vocês, esses dois braços aqui podemos chamar de braço de torção. Ele tem um braço aqui, esse braço e esse outro braço aqui. Então eles que meio que se cruzam, sabe? Um entra na parte do eixo superior e dá a torção nessa manga de eixo, e o outro entra na parte inferior do eixo desse lado, que dá a torção, né, nesse lado da manga de eixo. O que eu fiz aqui, ó? Vocês vão ver que eu fiz uma marcação em qual estria que você vai encaixar de volta lá na estria da manga de eixo. Igual eu vou fazer aqui, ó. Já marquei um aqui, ó. Você marca uma bolinha ou alguma coisa, você marca. Eu marquei com esse corretivo branco, que aqui ele sai a estria. E vou ter que marcar essa outra parte também, essa de cima, entendeu? Soltem esse parafuso inferior do amortecedor, braço, pinça, sensor ABS. Aí vocês vão vir aqui desse lado do eixo, aqui vocês vão ter que limpar aqui, ó. Limpa essa sujeira que tá aqui dentro, ó. Tem um parafuso Torx aqui, um Torx 45. Vamos soltar ele. Esse aqui também é tipo uma tampa aqui que vocês tem uma estria aqui que é a regulagem da altura do eixo. É bom que vocês coloquem depois já na posição para para facilitar no alinhamento, cambagem, no caster. Então já deixa mais ou menos na posição que vocês tiraram. Marca bem para não esquecer, porque senão o alinhador vai ter muito trabalho depois para desencaixar de novo e regular a altura do eixo. Porque eu falo assim porque eu não mexo com alinhamento aqui, eu só faço o serviço de suspensão e terceirizo a parte de alinhamento e balanceamento. Agora esse aqui é o braço que vai ser trocado, né, que eu mostrei para vocês. Agora eu vou mostrar para vocês como é que fica o rolamento. O rolamento, quando você tira, cara, depois que você tirou essa peça aqui, ó, que é do lado, esse aqui é do lado direito, vocês vão ver como é que fica o rolamento depois de estourado, ó. Ele mói tudo lá dentro, fica tudo espatifado o rolamento. Esse rolamento aqui dá para substituir, só que ele é um pouco mais caro, difícil de achar e às vezes ele não vai ter a durabilidade quanto o original tinha, e às vezes pode voltar a dar problema em pouco tempo de uso novamente. E agora eu vou mostrar para vocês como fazer. Aqui tá a manga de eixo, ó. Entendeu? Aqui já tá a bucha no lugar. Eu bati essa bucha aqui no lugar. Você vai batendo ela bem de leve. Vou mostrar aqui pra vocês como é que eu fiz. Pega um toquinho desse de madeira, um martelinho
Você põe um toquinho desse de madeira em cima da... Só para não estragar a bucha, você vai pôr aqui em cima aqui, ó, e vai bater devagarzinho com o martelo. Se passar uma vaselina aqui por dentro, uma graxa, ele entra bem suave. Vai dando umas batidinhas de leve assim e ele vai entrando, entendeu? Põe a madeira aqui em cima da bucha. Essa daqui é a bucha nova, que vai ser trocada do outro lado. Eu esqueci as medidas delas, mas essas buchas aqui você encontra fácil no Mercado Livre para vender na internet, em algumas lojas, alguma oficina, oficina não, alguma autopeça próxima de você tem também. E compra essas buchas e troca. Ela tem uma boa durabilidade e dura bastante tempo. É uma opção, entendeu? Para trocar, substituir esses rolamentos e resolver o problema do eixo. A mão de obra eu não vou especificar a mão de obra que eu cobri, porque cada região tem a sua mão de obra, cada mecânico tem o seu jeito de trabalhar. Então a mão de obra fica por conta de vocês, que vocês calcularem o tempo gasto no serviço. Uma coisa que tem muito observar aqui, ó, vocês passam a mão aqui no eixo, ó. Vocês vão passar a mão aqui. Aqui eu vou dar uma lixadinha ainda, dar uma limpa. Isso aqui é sujeira, ó. Mas você passa a mão aqui e vê se esse eixo não está desgastado, porque se tiver muito desgastado aqui, vocês não é aconselhável fazer esse tipo de serviço. O aconselhável é que vocês mandem recuperar o eixo, mandem no torneiro, o torneiro vai resolver isso aqui primeiro, para depois poder colocar a bucha. Esse aqui não é o caso que ele não chegou a desgastar nada, mas tem caso que o rolamento estoura, que ele ferra tudo aqui a sede da ponta do eixo aqui. Tá bom, pessoal? Isso aí foi só mais uma dica para vocês aí. E depois que estiver pronto, vou ver se eu posto outro vídeo com o resultado do carro. Mas é um problema fácil de se resolver, ok? Eu pedi mais uma vez para vocês, se puder ajudar no canal aí, compartilhar, dar um joinha, ok? E ative, né, o sininho aí para mais notificações, para estar ajudando o canal a crescer aí. Valeu? Obrigado pela atenção de todos e até o próximo vídeo. Valeu!